Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que estejam bem com a graça de Deus e espero que tenham um dia abençoado por Ele. Estava eu aqui lendo algumas notícias, vendo o que eu vou gravar, quando de repente me deparo com uma notícia no Amazonas Atual, reproduzindo uma reportagem da Folha de São Paulo, dizendo que a Internacional Progressista está enviando uma comitiva para o Brasil. E você nem faz ideia do porquê que essa comitiva está vindo. É impressionante, impressionante a audácia desse povo. Antes de colocar aqui na tela, eu só queria agradecer a vocês, novos inscritos. Muito obrigado pelo carinho, pela confiança. Graças a Deus o canal está monetizado novamente. Esperamos recuperar o alcance do canal, que ainda está meio abaixo do que era, tá certo? Então, preciso da sua ajuda. Deixe um comentário me falando o seu nome, a cidade de onde você está me assistindo, para ter uma ideia da dimensão do canal, tá? Além disso, na descrição temos o canal do Telegram. Lá eu faço prestação de contas dos gastos que estão sendo feitos com o estúdio do Expresso Conservador, que está sendo construído e, graças a Deus, está indo bem com a ajuda de vocês. Muitos têm ajudado aqui, ó, pelo Pix, tá? Então, se você quiser e puder ajudar, o Pix está aqui na tela. A prestação de contas estou fazendo lá no canal do Telegram, postando fotos também do andamento da obra. Assim você fica atualizado, tá certo? Vamos lá. Essa, olha, é uma notícia que me deixou meio que bobo de ver a audácia desse povo. Vou colocar na tela aqui para que você entenda. Ativistas internacionais vêm ao Brasil protestar contra a Ferrogrão. Para quem não sabe, a ferrovia Ferrogrão, ela vai, sabe, acabar com um gargalo de escoamento que tem no agronegócio, no Centro-Oeste. O Centro-Oeste produz muito, mas tem esse gargalo e encarece o frete. Além do que, enche de caminhões as rodovias. E isso vai dar uma aliviada, vai diminuir o número de caminhões. O que seria ecologicamente correto, para quem prega o ecologicamente correto, isso seria bom. Não no caso do Brasil. Os ativistas estão contra. Eles querem quanto mais caminhões, melhor. Então vocês vão entender o porquê. Antes, vamos ver quem é a Internacional Progressista, para você que ainda não sabe, entender quem é. A Internacional Progressista é uma organização internacional que junta ativistas e organizações progressistas de esquerda. Os seus principais proponentes foram Bernie Sanders, certo? Senador dos Estados Unidos, Yanni Varoufakis, ex-ministro das Finanças da Grécia. Finanças maravilhosas, né? A Grécia passou por uns perrengues aí que, olha, vamos tirar o chapéu. O mote para a criação desta internacional foi dado por Sanders num artigo no The Guardian, em setembro de 2018, onde referia a necessidade de unir esforços progressistas para combater o crescente autoritarismo internacional. Noutro artigo de opinião, no mesmo jornal, Varoufakis, cofundador do Dia em 25, disse que a Internacional Progressista foi criada para mobilizar pessoas de todo o mundo para transformar a ordem mundial e as instituições que a moldam. Então vocês vejam bem o que é a Internacional Progressista. Ela nada mais é do que uma herdeira da Internacional Comunista. Para quem não sabe, é só pesquisar aí na própria Wikipedia. Você vai pesquisar lá Internacional Comunista, você vai entender o que que era. Mas o foco aqui está sendo a Internacional Progressista. Eles mudam o nome, mas as atitudes e as ideias são as mesmas. Vejam bem, de novo, vou ler para vocês outra vez o que é a Internacional Progressista, o que eles pretendem. Ó. Ela foi criada para mobilizar pessoas de todo o mundo para transformar a ordem mundial, ou seja, criar uma nova. E as instituições que a moldam, ONU, OMS, OMC, entre outras diversas instituições
que moldam essa ordem internacional atual. Então eles criaram justamente para mudar, para implementar algo novo, tá certo? Eles não podem ver um país sendo próspero com um governo de direita que eles vão tentar atrapalhar de todo jeito. Vídeo que acontece aqui no Brasil. Olha o que está acontecendo na Hungria, olha o que está acontecendo na Polônia, olha o que aconteceu nos Estados Unidos durante o governo Trump, e você vai entender do que nós estamos falando, a dimensão do que nós estamos falando. É importantíssimo você entender isso. Nós estamos lidando com um movimento mundial organizado, porque eles não são desorganizados, isso é fato. Além de contar com o financiamento de grandes bilionários, tá? Como George Soros, por exemplo. Então vamos lá à notícia. Uma delegação internacional de ativistas políticos de esquerda, tá? De esquerda, desembarca no Brasil no dia 15 de agosto para pressionar contra a construção da Ferrogrão. Ferrovia que pretende ligar Mato Grosso ao Pará para exportação, sobretudo, de soja e milho. É um projeto dos mais ambiciosos, o projeto é um dos mais ambiciosos do governo Jair Bolsonaro, na área de infraestrutura, e entrou definitivamente na mira de ambientalistas e lideranças de esquerda. Por quê? Isso vai trazer muito crescimento para o Brasil. Ocupando o lugar que no passado já foi, por exemplo, da usina de Belo Monte. A comitiva é ligada à Internacional Progressista, criada no ano passado pelo senador americano Bernie Sanders e pelo ex-ministro das Finanças da Grécia, Yanis Varoufakis, e que reúne políticos, ativistas e celebridades de diferentes países. Segundo o economista americano David Adler, coordenador-geral da organização, a delegação ainda está sendo fechada, mas deverá incluir parlamentares de países como a Espanha, Alemanha, lideranças indígenas dos Estados Unidos, ativistas ambientais e sindicalistas. Também deverá haver representantes de países latino-americanos. A visita atende a um convite da APIB. Tá? Para quem não conhece o que é a APIB, no canal do meu irmão você tem vídeos falando sobre essa articulação dos povos indígenas no Brasil. ONG, que é uma das principais oponentes da Ferrogrão. Vamos com uma ambição clara. Queremos derrotar esse projeto. Se houver atenção e escrutínio internacionais, podemos enterrar a Ferrogrão. A ferrovia de cerca de 1.000 quilômetros de extensão ligaria Sinop, no Mato Grosso, a um dos polos produtores de soja no Brasil, ao porto de Mirituba, no Pará. Ele correria paralelamente à BR-163, cujo asfaltamento foi recentemente completado pelo governo Bolsonaro. E seria uma alternativa para exportação de grãos, principalmente para a China e outros países asiáticos. A obra é considerada estratégica pelo setor do agronegócio, e que diz ser imperativo melhorar a estrutura de escoamento de sua produção para exportação. Um dos argumentos mais utilizados por seus defensores é de que ela ajudaria a desafogar o tráfego da estrada, hoje tomada por caminhões carregados de soja. Seria, portanto, ambientalmente responsável. ONGs e representantes do Ministério Público, que nós sabemos que é tomado pelo pessoal da esquerda, no entanto, apontam para o dano que a obra causaria a uma vasta região na Amazônia. Vejam só essa outra reportagem aqui. Separei um trecho. O investimento de 12 bilhões deverá reduzir em 30% o custo do escoamento de produção agropecuária do Mato Grosso, segundo estudo realizado e apresentado por 6 empresas ao governo federal. A Agência Nacional de Transporte prevê uma capacidade de escoar 58 milhões de toneladas de grãos por ano. Segundo o estudo de viabilidade, se a ferrovia estivesse funcionando, o custo do frete seria de 110 por tonelada, quase metade do valor pago no frete rodoviário, além de reduzir os custos para escoamento da produção com a manutenção de rodovias. As ferrovias significam ainda mais segurança nas estradas com a diminuição de fluxo de veículos pesados. Nada disso está importando para eles.
Esses bilhões, na realidade, hoje, já são 21 bilhões que serão investidos. Gerando emprego, gerando renda, mas nada disso importa. Além do que, vai fortalecer o agronegócio brasileiro, que traz tantas divisas para o Brasil. E esse é o grande medo deles. Reparem que a França começou a atuar porque ela não consegue produzir ao mesmo custo do Brasil. Ela não consegue concorrer com o produto brasileiro. Os agricultores franceses não conseguem concorrer nos preços com os produtos brasileiros, nem na qualidade. Por isso, esse ódio todo do agronegócio brasileiro. E não querem que nada melhore ainda mais o que já é bom no Brasil, o agronegócio. Eles não querem que seja otimizado, que produza mais, que escoe mais a produção, que tenha um custo menor, porque eles não conseguem alcançar os preços, não conseguem concorrer. Isso abre mercados para o Brasil. Isso traria mais investimentos no Brasil, isso trará mais divisas para o Brasil, mais lucro para as empresas, mais empregos, geraria crescimento. Mas nada disso está importando. O importante para eles é que o governo não dê certo. Caso fosse um governo de esquerda, com certeza eles estariam apoiando a iniciativa. Estariam vindo ao Brasil para brigar pela Ferrogrão, dizendo: olha, vai diminuir os caminhões, a queima de combustíveis fósseis, vai melhorar a segurança nas estradas. O importante para eles é o caos. E como eles não estão conseguindo causar o suficiente com os ativistas nacionais, estão enviando agora comitiva, porque eles são uma organização mundial. Eles são, sim, bem organizados. Vejam vocês por conta disso. Estão enviando ativistas para enterrar um projeto de infraestrutura do Brasil, que vai melhorar a vida de muitos brasileiros e levar progresso a muitas regiões aí. Mas eles não querem. Eles não querem que os índios melhorem de vida também. Eles têm que continuar sendo pessoas como viviam há milhares de anos atrás. Não podem evoluir, não podem mudar a sua vida. Tem que se manter daquele jeito. Eles nascem condenados a viver daquele modo. É importantíssimo que nós mostremos isso ao Brasil. Por quê? As pessoas precisam saber que é uma organização mundial que está atuando para que o Brasil não progrida, não cresça, não melhore. Eles não querem o bem do Brasil. Eles querem o poder no Brasil. É só isso. Nada disso é pelo bem ou pela preservação ambiental. É simplesmente para impedir o crescimento do Brasil. O único intuito do momento, no momento que eles têm, é derrubar o governo. E isso fica claro. Mais claro e cristalino a cada dia. Tá certo? Um grande abraço. Que Deus abençoe a todos.